Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, como é que tá vocês aí? Todo mundo agarrado nos trampos aí. Ah, e aí, como é que tá? A bagaceira aí. Tudo filé do boi? Espero que sim. Pessoal, vamos bater um papo hoje, vamos trocar uma ideia sobre um defeito no carro de um cliente aqui, alguns barulhos em suspensão, ok? Foi condenado algumas peças ali, tá bom? E também um falhamento, e a gente está tentando trabalhar com o orçamento do cliente, ok? Então a gente vai tentar passar para vocês o que nós encontramos corretamente de defeito, porque é uma preventiva, não é uma revisão completa, e sim uma coisa que seja organizado financeiro, que encaixe no orçamento desse nosso parceiro, filé? Então, como teve alguns detalhes ali que foram condenados todos, a gente quer passar para vocês. Esse da suspensão a gente já adiantou, ok? Vou explicar como é que faz ali, é simples de tudo, mas a gente vai explicar e vai tentar mostrar para vocês mais ou menos como foi identificado esse defeito, ok? Beleza? Filé do boi, os caras comentam. E o falhamento também a gente vai trabalhar nessa linhagem do orçamento, encontrar 12 defeitos e ver se é um, se é dois, se é três, tentar eliminar ele conforme caiba nesse orçamento devido a esses problemas aí financeiros que o nosso país vem vivendo. Filé? Então bora lá se inscrever, participar do nosso canal. Não esquece de deixar o joinha, que é muito importante, pessoal, muito importante mesmo, tá? A gente consegue ter melhor divulgação do canal com os comentários, a divulgação de vocês, o compartilhamento e o joinha. E não esquecendo que se o joinha não for dado aí, às vezes nem chega a notificação para vocês. Beleza? Então faz isso daí, segue nós na página do Instagram, Sandro Lavelli, também segue lá nós no Facebook, lá na nossa página do Facebook, Sandro Lavelli. E tamo junto, bora trabalhar. Que tem um outro golzinho fazendo tropé na sua orelha ali, que Deus me livre, guarda. Beleza? Já volta aí. Pessoal, vamos tentar passar para vocês certinho o que está sendo executado no carro do cliente lá e as mercadorias a serem usadas. Tá bom? Chegou um cliente, um parceiro nosso aí também que está sempre fazendo serviço com nós. Deixa eu falar rapidinho aqui para atender ele. Pessoal, é o seguinte, ó. De imediato, o que nós notamos no carro do cliente? Uma falha. Ele diz que troca de primeira para segunda, o carro sente falha, vai arrancar o carro, corta, troca para terceiro, o carro troca e assim sucessivamente. Ele só tem essa menos dificuldade de desenvolvimento quando você leva o pé e você maneira o pé, igual os caras comentam, dá aquela aliviada na aceleração, aí o carro dá uma sanada no defeito, mas a partir da que você precisou novamente dele, ele volta a cortar, beleza? Então eu vou passar para vocês, separamos aqui, ó, no cantinho, tá? As peças que vão ser trocadas e aqui já foram, tá bom? Aqui é o seguinte, pessoal, ó, primeiro cilindro, segundo, terceiro e quarto, ó. Olha a quantidade de oxidação na ponta aqui de cima da vela, ó, do segundo cilindro, do terceiro, o quarto, pessoal, ó, é o pior de todos, tá? Esse é o pior de todos, ó. Olha a situação da quantidade de degradação que tem aqui. Eletrodo já baixo, tá, pessoal? Um eletrodo já fraco, ó. Se eu consigo arrumar um ângulo aqui, tá bom? No terceiro cilindro a mesma coisa, ó, degradação bem grande. Opa! No segundo a mesma coisa, tá bom? E assim sucessivamente, tá bom? Mercadoria a ser instalada hoje lá, e logicamente, né, velha. Mercadoria a ser instalada lá hoje é uma vela da Bosch, ok? Conjunto Bosch, é um SP32, tá bom, pessoal? Jogo de cabo vai ser aplicado o da Magnetic Marelli, pessoal, aqui ó, CVMV, eita bexiga, 2502, tá bom? Ó, as velinhas já estão colocadas. A gente já vai montar. Tem um barulhinho no peito de aço também. Eu quero mostrar depois lá embaixo para vocês o que está acontecendo. Filé do boi? Já volto. Pessoal, vamos voltar lá. Então eu já fiz a instalação. Ó, deixa eu corrigir uma lambança que eu aprontei. Eu estou mexendo com uma Volkswagen ali. E eu trouxe e coloquei o cabo, o jogo de cabo de vela da Volkswagen aqui. Antes de arrancar. E põe o do Chevrolet lá. Olha só. Tá bom? Deixa eu corrigir lá a minha presepada. Ó. CVMG 73/2, beleza? É esse que a gente vai usar nesse veículo. Já tá até usando ali, ó. Vocês estão vendo, né? Então o que a gente vai fazer agora? Vamos subir o carro, tá? Vou mostrar para vocês onde estavam os detalhes do pivô que a gente já substituiu. Tinha uma coifa rasgada, também fizemos a manutenção, tá bom? Vou mostrar para vocês onde é que tem que tirar certinho. Não deu tempo de eu filmar ali e tal, eu acabei esquecendo de filmar. Mas vou mostrar para vocês, uma dica para vocês ficarem atentos com o barulho, beleza? E outro barulho referente ao peito de aço, por caso que o carro vai
tendo dificuldade de desempenho com os coxinhos, tá, pessoal? Aliás, os coxinhos estão ali embaixo, ó. Eles vão tendo dificuldade, o motor acaba cedendo e aproxima mais do que já tá do peito de aço, beleza? Então aguenta aí que eu já vou lá levantar o carro no elevador e já mostro pra vocês. Pessoal, vamos voltar lá, tá? O pivô velho tá ali no chão. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem, tá? Esse pivô, pessoal, ó, tá aqui, ó. Ele não batia de cima pra baixo, ele batia lateralmente, tá? Então deu uma enganada na gente a princípio. E depois a gente já viu que tava errado, tá? Então, automaticamente, pegando sem forçar de regaçar, igual o pessoal comenta, né? Suponhamos aqui, ó. Suponhamos que eu ponho a ferramenta. Eu coloquei ele para flexionar para baixo. Ele não fez. Eu calcei ele de lado aqui, pessoal, com a roda em linha reta, ó. Nessa posição, assim, ó. Opa, puxando para trás. E ele jogava de lado, tá? Do lado de cá, a mesma coisa, pessoal. Fez isso aqui, ó. Tá bom? E o pessoal comentou que teria que mexer na suspensão e tudo mais, né? Igual, né? Mas aí o orçamento do cliente é um pouco puxado, então ele quer eliminar para poder fazer. As buchas morcegos tem alguns detalhezinhos, mas não estão debuiadas, destruídas, tá? Aqui também, ó, tem uma pequena manchinha, mas nada de absurdo. A bucha da bandeja também, pessoal, ó. Olha que legal que tá ali, ó, tá? Aqui também, ó, você vê uma pequena manchinha, vocês estão vendo, tá? Aí, o detalhe mais grave, você tem um pouquinho, é nas a bucha da barra estabilizadora. Ela tá movimentando e tá abençoado batendo a cabeça ali. Aí, pessoal, desliguei aquele cabeçudo lá, que é só eu começar a gravar. Se eu não desligar ele antes, ele tem vida própria, igual eu falo sempre pro Elton aí. Beleza? Então tá bom, pessoal? Então os detalhezinhos mais graves são aqui nas buchinhas estabilizadoras, mas nada de absurdo. Tá bom? Outra aqui também, ó. E aqui também, um detalhezinho bem simples por tempo de desgaste, porém nada de muito grave. Um outro barulho também que tá incomodando ele, pessoal, que vocês estão vendo aqui, ó. Ó, teve uma colisão aqui, ó. Então conforme ele anda e o motor se movimenta, o peito de aço, ó. Então o que a gente vai fazer? Desentortar que ele tá torto aqui, ó. Alinhar ele o máximo pro cliente e resolver e dar uma volta, se ver se fica bom. Eu já mostro pra vocês. Infelizmente não teve como fazer um passo a passo, mas eu tô mostrando pra vocês. Fazer a remoção dos pivôs, parafuso de fixação, né? 13, chave em milímetro, né? Mais 2,18, tá bom? Tira ele para baixo, faz a remoção. Não precisa desmontar a suspensão totalmente, tá bom, pessoal? Do lado de cá, mesmo fator, beleza? Então aguenta aí que eu já volto. Pessoal, vamos voltar lá, tá? Uma diquinha simples, igual eu expliquei para vocês, nada de tutorial, nada de passo a passo. É para vocês ficarem atentos com esses detalhes, beleza? Então vamos lá. Dentro do carro do cliente já, a gente vai tentar dar uma partida lá. Ó, nem deixamos acabar de ligar porque a gente tira dele daqui, né? De cima do elevador. Estamos na porta da oficinas. Então vamos lá. Vamos dar uma voltinha no quarteirão rapidinho. Então tá aí, pessoal. A parte que a gente já tinha passado pra vocês lá tudo certinho. Graças a Deus deu resultado. Um exemplo, ó, uma manobra igual essa daqui, pessoal. De primeira pra segunda. A gente levava, ele ficava dando umas cabeçadas. Ele ficava tossindo, igual o pessoal comenta, ou dando cabeçada, né? Então o que a gente fez? Fez só a vistoria dos principais detalhes ali, igual eu expliquei para vocês, referente ao orçamento que o cliente tem no momento, né? O ideal seria fazer uma limpeza no corpo TBI, ali na borboleta, né? Limpezinha de bico, filtro, essas coisas, mas ele não tá podendo fazer, que nem aqui agora, ó. Ó, vocês podem acompanhar aí, ó. Ó, vou sair de segunda aqui, ó. Vocês podem ver que o carro tá redondo. E vou dar uma esticadinha em segundinho, só pra vocês terem uma noção. Ó, uma resposta rápida com o carro, ó. Vocês estão vendo, ó? Rapidinho, ele reage a manobra que você tá fazendo mais rápido mesmo. Sendo que nessa hora, quando a gente ia sair com ele, pessoal, você dava aquela cutucadinha pra sair, ele saía tropicando. E aí você dava uma aliviada no pé, ele melhorava e resolvia o problema do funcionamento. Graças a Deus a gente conseguiu resolver. Filé do boi. Então tem muita coisa, pessoal, que dá pra gente trabalhar com o orçamento do cliente, sim. Às vezes precisa fazer mais manutenção, mas no caso desse aqui é mais um que a gente conseguiu trabalhar com o orçamento que o cliente tinha disponível no momento. Beleza? Então bora lá se inscrever, dar uma força pra nós, divulgar o nosso trabalho pra ver se nós conseguimos encher essa oficina de serviço. Se não, trem a zero de um jeito que vocês não têm noção. Beleza, meu povo? Mais uma vez, muito obrigado.
Deus abençoe vocês e a família. A gente fica com brincadeira aí, fica com beleza. Beleza, pessoal? Beleza? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Então tem uns cabeçudos que fica bravo. Mas a gente tá aqui pra tentar trazer um pouco também de diversão pra vocês aí, tá bom? Então muito obrigado mesmo. Fé no Criador aí, que se Deus quiser logo, logo tudo vai voltar ao normal. E a gente vai conseguir fazer mais vídeos, pintando mais gamas de coisas completas. A gente vai passar pra vocês. E a gente vai deixar vocês o máximo informado aí, na medida do possível. Um abraço, tudo de bom, fui!